chão. Aí pinto não levanta mais também? É. Já... A minha avó, ela acho que ela ficou sozinha, né? Mas ela tinha acho que 75. Mas aquela mulher, ela nunca mais arrumou marido, ela ficava passeando. Por aqui, por lá. É, pois é, a melhor coisa. É. Porque vai casar com pobre, já é um erro. Né? Imagina. Porque se morrer não vai deixar nada. É, pior. Porque você tem que pagar, como se chama, o dia que ele morre. Tem que pagar inteiro, todas essas coisas. É a coisa. É. Imagina assim mesmo que ele morre. Não quero nem imaginar. Quem sabe, amanhã qualquer coisa. Yeah.